Quer lixar a unha também? Então dá aqui a unha, fazer a unha. Vovó faz a unha. Dá a unha pra vovó. A vovó faz, aqui, ó. Aqui, unha de vovó. Aí você quase cortou de vovó. Deixa a vovó tem que ir pro congresso daqui a pouco. É, tu tá atrapalhando vovó, cara. Vovó tem que ir pro congresso, rapaz. Eita. Fiz de Rayane, não deixa nem vovó fazer unha. Fiz digo com Rayane. Ah, mas pode ter vergonha de vovó. A safada de vovó. É, eu tive vergonha da vó. Ai. Então toma essa. Toma essa aqui, pra tu. Vai. Tá vendo aí, minha gente? Ele não deixa a vovó fazer unha. Não deixa a vovó fazer. Não deixa. A vovó quer fazer unha, esse cara não deixa. É um sem vergonha de vó. É um sem vergonha de vovó. Hoje, ninguém de vovó. É que ninguém de vovó é. Safado de vó. Mas a vovó ama esse gato safado.